Eu tenho a honra de trazer hoje aqui a pessoa ilustre araguarina para falar algo da vida dele, de quem ele é, onde ele nasceu, o que ele fez e ele deixar a mensagem final aí. Então, o senhor está com a palavra. Qual que é o nome do senhor? Meu nome é Honor Machado. Meu pai chamava Arlindo de Souza Machado e minha mãe chamava Firmina Xavier de Oliveira Machado. Meu pai nasceu na cidade de. Antigamente chamava. Esqueci o nome daquela cidade. É perto ali de Monte Carmelo. Esqueci o nome agora. E perto de Cascalho Rio. E minha mãe era de Monte Carmelo. Eles casaram por lá, mas eu não dei a data, não. Eu dei a data de. Eu acho que foi em 1915. Não, 1912. O primeiro irmão meu era o João Machado. Ele nasceu no ano de 1915, aqui em Araguari. Era o mais velho da família. Depois teve a Maria, ele nasceu em 17. Teve Anair, nasceu em 19, teve o Sebastião, apelidado Tatá, nasceu em 23, e eu nasci, ele nasceu em 22, e eu nasci em 1925. O senhor nasceu aonde, senhor? Nasci aqui do Amanhece. Nessas alturas, meu pai já estava morando aqui pro lado do Amanhece. E hoje é 30 de agosto de 2020. O senhor nasceu 2020. em que dia? Eu nasci no dia 23 de outubro de 1925. O senhor vai fazer 95 anos agora, senhor. 95, falta só 2 meses. 95 anos. Eu já fiz muita coisa nessa minha vida. O senhor Eu casou em que ano? casei no ano de 1951, no dia 30 de dezembro. Com quem que o senhor Para casou? atender minha sogra, porque minha sogra era muito supersticiosa. E o ano seguinte era 1952 e era bissexto. Então dizia ela naquela época que casamento no ano bissexto não é feliz. Na ingenuidade dela, né? Aí, não, você podia casar, não é? Não é, mas vai estar, não, se eu posso. Pois eu não podia casar agora. Eu ainda estou arrumando as coisas ainda. Não, você casa, fica parecendo moça ajeitada, né? E como é que chamava a esposa do senhor? Chamava, minha sogra, esposa chamava Elsa Ganzaroli. O pai dela chamava Estácio Ganzaroli. Ele não nasceu na Itália, não, mas o pai dele mudou. Veio para o Brasil como imigrante. E ele nasceu no município de Franca. Mas depois o pai dele voltou para trás. Tanto é que ele fez a guerra de 1918, ele morava na Itália. Ele foi guerreiro no tempo da Itália, ele tinha no tempo da guerra de 18, né? 14, 18, Primeira Guerra. ele tinha medalha do governo fascista lá, Mussolini. Ele tinha Pensou? medalha. Ele tinha medalha. Ele me mostrou um dia. Ele não gostava de falar no assunto, não, porque ele era da aviação. E um dia ele me contou, falou, eu não gosto de contar isso para ninguém não, Honor, mas um dia eu tive que jogar umas bombas num lugar assim, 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 assado, e aquilo eu sei que morreu muita gente. Quer dizer, a pessoa faz mandado, né? Depois fica com remorso, né? Mas ele era, como é que faz? Ele era aviador, tinha que mandar, tinha que obedecer ordem. No tempo da guerra, 14, 18, ele estava lá, na Itália. A guerra é uma loucura coletiva. É uma loucura, eu não sei por que ainda inventam guerras, né? Cada um tem desse lado, não tem, precisa de guerra. Mas ele foi fazer guerra. Ele tinha medalha de guerra, combatente. E para falar em guerra, o senhor participou da Corporação de Caxias, do Exército? No exército? Mas eu fui voluntário para o exército no ano de 1945. Eu estava com 20 anos. E a minha turma foi convocada, era a turma de 21. Mas eu queria ir para o exército, eu vou voluntário, né? E fui voluntário. E cheguei no exército, logo nos primeiros dias já fui
já fui recrutado e já fui incorporado numa companhia. Meu número primeiro, meu tempo era 557. No dia 1º de novembro de 1945, eu vesti farda, fui voluntário, eu queria fazer carreira. Quando foi no dia, isso foi em 45, quando foi no dia 2 de abril, eu fui promovido a cabo. E quando foi no dia 4 de setembro, eu já fui promovido, de 46, né, a terceiro sargento. Eu fiz curso de cabo, fiz curso de sargento, e segui, queria seguir carreira. E no exército eu desempenhei função muito importante. Eu era forriel. Fui trabalhar junto com o subtenente, muito amigo, ele era gaúcho, de Bagé, chamava Inocêncio Anacleto da Silveira. E ele trabalhava com armamento e no serviço de acampamento. Tem um nome lá, não lembro agora. E eu trabalhava na seção de alimento, pagamento de soldado, soldo e gratificação do soldado. E assim eu permaneci até 46, 45. Eu fui para o exército e fiquei até 48. 48. 48 eu pedi baixa para sair do exército. Eu fiquei muito desencantado com as coisas que eu ouvi lá com o oficial. Eu prefiro não mencionar o fato, porque ele já está desencarnado, já com certeza, e se eu lhe for contar as verdades, isso vai servir muito em obstáculo ao desenvolvimento dele. Então, em homenagem a ele, ele não merecia, mas em homenagem à minha consciência, eu não vou citar esse fato, mas foi um fato muito enjoado. Quando eu pedi baixa, o coronel, o comandante do regimento, 6º Regimento de Infantaria, Caçapava, mandou me convidar, sargento, estou vendo um pedido seu aqui, você chegou aqui ótimo, você já é sargento, se 3 anos, e você vai nos fazer muita falta. Eu não posso impedir suas vontades, mas pensa bem, eu não vou assinar isso hoje não. Pensa bem, o exército, Falei, não, eu quero sair mesmo, coronel. Não contei o caso também que houve entre eu e o dito capitão. O senhor utilizou a palavra aí, desencarnado, que é um termo muito comum no espiritismo. O senhor está nas fileiras? Eu sou espírita porque eu fui criado. Quando a minha mãe faleceu, eu fui morar na casa de uma senhora que foi uma verdadeira mãe que eu tive, a mãe que eu conheci, porque eu não lembro nada, nada, nada da minha mãe legítima. Ela morreu no ano de 28 e eu nasci em 25. Mas não tenho a mínima ideia dela. Não tem nada que eu lembre dela. Lembro da dona Josina, que foi a mulher que me criou, e o marido dela chamava Pedro, Pedro Honório da Conceição. Era o homem mais maravilhoso que eu conheci. Nunca vi uma pessoa igual a ele. Esse homem nunca me falou assim, menino, em repreensão. Eu era louco com ele, e ele comigo. Faleceu na minha casa e eu fiz o sepultamento dele. Primeiro a dona Josina faleceu, foi a mãe que eu conheci, e depois, mais tarde, ele veio morar na minha casa, doente. Eu soube que ele estava doente, fui atrás dele. Todo domingo ele vinha almoçar, esse domingo ele não veio. Procurei saber, aí fui atrás dele, trouxe para dentro de casa. Na quinta-feira ele faleceu. Era um homem maravilhoso. Só tenho as melhores recordações, lembranças dele. E o pai biológico do senhor? Meu pai é. Ele era meu pai de criação, né? Meu pai biológico chamava Alindo de Souza Machado, era de Grupiara, eu já falei, né? Uhum. E ele casou no ano, eu não lembro mais o ano, mas se não me engano foi em 1915. E eu nasci em 23. Não, meu João, ele casou acho que em 12 ou 14. Acho que foi 14, ou 13 ou 14, que o João Machado, que era o meu irmão mais velho, nasceu em 15. A Maria nasceu em 17, a Maíra em 19, o Sebastião, que tinha pedido de tratar, nasceu em 22, e eu nasci em 25. Eu era o quinto filho dos
dos cinco vivos, né? Porque teve um outro menino que nasceu no ano de 28, quando a minha mãe faleceu, porque ela morreu do parto dele. Ela morreu de uma enfermidade que dava muito em mulher naquela época, não tinha penicilina, chamava eclâmpsi. E ela teve essa doença. Ela, o neném não escapou e o menino e ela também não escapou. Era uma doença infecciosa. Nunca mais eu ouvi falar dessa tal de eclâmpsi. Depois, quando a penicilina, acabou essa doença, né? Algumas doenças surgem e outras doenças desaparecem, né? Pois então. Foi o caso dessa tal de eclâmpsi. Ninguém hoje passa mais por eclâmpsi, não sei também. Era uma infecção. E ela morreu de infecção desse neném, minha mãe. Mas eu não lembro dela, eu tinha só 3 anos quando ela faleceu. Aí eu fui para casa desse Pedro Honório, da dona Joãozina, foi a mãe que eu conheci. E ela era espírita. Ela era espírita. Foi aí que o senhor trilhou. E quando eu era menino, ela me levava no centro, que era o seu Pedro Moreira, lá nos arrabalhos da cidade, para servir de companhia, porque eu voltava de noite, era cerrado, praticamente dentro do cerrado lá. Servia de companhia, e eu era o companheiro dela, carregar a garrafinha d'água, e eu ia. E ela era médica, mas não fazia parte da. Ela sempre médica de suporte, né? Não incorporava, não. Ela era médica de suporte. Então ajudava lá na. Doava energia. É. E ela me levava, mas eu sentava no outro lugar. Aí ela falava, você chega lá, você fecha o olho e fica caladinho. E o Pedro nessa hora, porque ele era peão de boiadeiro, ele estava sempre viajando para boiada, para aqui, para ali. Ele era muito requisitado como oficial de peão de boiadeiro. Ele era muito bom nisso. E eu aí que eu regalava o olho de noite para poder chegar lá. Ela falava para mim não chegar, mas eu queria chegar. Quando manifestava as entidades espirituais, ah, eu gostava de. O senhor viu alguma coisa materializada? Não, eu nunca vi nada, não. Os trabalhos eram só de materialização, ou melhor, só de incorporação. Era o senhor Pedro Moreira. Esse homem já faleceu há muitos anos. Um dos primeiros homens. Ele chegou de Igarapava com a missão de fundar uma casa espírita aqui em Araguari. Esse Pedro Moreira e o pai daquele. Esqueci o nome dele agora. Floriano. Você sabe quem é o Floriano? Ele tinha uma imobiliária, casado com a Darcy, e ele, o pai dele chamava seu, o pai dele chamava. Ah, meu nome é Pedro. Não, Pedro Moreira era o de Garapava. E ele, o pai dele chamava. Ah, esqueci o nome agora, o ano já meio. E o senhor anda lendo até hoje as obras do Espiritismo, né? É, foi um dos primeiros aqui em Araguari. Foi um dos primeiros. O senhor ajuda ainda em algum centro de Araguari? Hein? O senhor ainda ajuda em algum centro aqui de Araguari? Não, no momento não. O senhor fazia palestras, eu né? Eu fui presidente do Caridade há alguns anos, na ausência do seu Adolfo, eu era vice. Depois o seu Adolfo faleceu, eu fiquei na presidência. Depois, mais tarde, eu passei a presidência do centro para a filha do seu Adolfo, que é a Jéssica Carizo, e até hoje ela é a presidência do centro. Centro Espírita, Fé, Amor e Caridade. Caridade, só Caridade. Agora, Fé, Amor e Caridade era o centro de Pedro Moreira. Lá o Pedro Moreira foi o que eu conheci, que a dona Josina me levava, que eu era menino. Chamava Centro Espírita, Fé, Amor e Caridade. E qual que é a obra do Espiritismo que o senhor mais gosta? A obra? Parece que é uma obra bíblica. É, as obras kardecianas, né? É, todas elas, mas a mais importante ainda é, eu diria, o pilar mesmo, a base mestra mesmo em doutrina espírita é o Evangelho do Kardec, né? O primeiro livro que ele recebeu, o Kardec, ele recebeu 5 livros, ou seja, assim, por inspiração, né? Recebeu Gênesis, Céu e Inferno, recebeu Gênesis, o Inferno e. Você recebeu 5 livros, mas eu não lembro agora os 5. Gênesis, o Evangelho segundo o Espiritismo, Livro dos Médiuns, Livro dos Espíritos. Isso que tem mais um outro. O que é o Espiritismo?
o que é o Espiritismo, é exatamente. Tudo é da autoria. Pentateuco, né? É o Pentateuco kardeciano. E o senhor conheceu pessoalmente o Chico Xavier? Conheci. A primeira vez que eu vi o Chico, ele me olhou assim. Eu falei, ô Chico, o que você está fazendo aqui? Ele falou, não, ele já me conhecia. Por que que ele conhecia, hein? Eu nunca tinha sido apresentado para ele. E ele falou meu nome sorrindo. Oh, não, sei quem. Foi aqui na Guari, né? Sabe por que que é? Porque nós temos um nome assim na testa dele. Ele não precisava perguntar o nome das pessoas, não. O nome aparece. Mas ele nunca me falou isso, não. A Undina que me contou isso uma vez. Para o Chico Xavier não tem, no meio não precisa perguntar o nome. A pessoa tem gravado no frontispício do livro, da pessoa, né? Foi aqui na Guari que ele... Foi, né? Ele veio fazer um trabalho, né? O senhor foi lá no centro, lá? Lá no centro ali da rua Jaime Gomes. Tava que choveu, parece que o senhor foi lá para passar o... Exatamente, eu fui lá pegar um... Era quando eu tava saindo, e depois que eu vinha para cá, né? Aí ia para cá, ele já estou aqui em casa. Foi um dia que trouxe. Aí um dia ele chegou, ele falou, no fundo, vai lá no fundo, você pega, você tem chave, e traz um rodo e vem passar aqui no apento, que tinha uma coisa assim, que está uma água lá. E aquilo fica. Aí eu fui. Para terminar o trabalho para sair no seco, né? Porque lá o serviço de água não era bem escoado. Então eu fui, passei a água, passei tudo. Depois ficou lá, na hora nós saímos e viemos embora. Depois eu vim na frente, depois eles vieram para casa para jantar. E foi que ele encontrou o senhor lá no centro, o Chico? É, aí nós deixamos as coisas lá, as ferramentas, nós saímos, apagamos todas as luzes e viemos embora, né? No outro dia a gente voltou. Aí nesse dia o Chico ainda pousou lá na casa dela. Mas era num apartamento, para ela receber o pessoal lá era difícil. E ele veio com a comitiva, que ele acompanhava, uns 4, 5 pessoas acompanhavam com ele. E eu fiquei fazendo a coxa da casa com o pessoal, que ele, todo mundo queria estar junto, né? E como é que ia dar comida para esse povo tudo? Tinha que ir para um restaurante, então. Mas a Undina, não, ele tem dinheiro e a falta. Não, Nuno, só mostrar o tempo de compromisso só com ele e a comitiva dele. Eram uns 4 ou 5 só. E o tinha, um dia, tinha um que andava sempre junto, 2. Um deles, não era o filho dele, mas esse dia não era não. Era 2 rapazes de Uberaba. E de incorporou mais um ou dois de Uberlândia. E ele era 6 ou 7 pessoas só que sentou junto com ele para jantar. Mas eles não prevenimos, né? Uhum. Fizemos macarronada. Eu não fiz não, mas fizeram. Ela mandou fazer no lugar e antes dele chegar o pessoal trouxe. E o Divaldo Franco já esteve aqui na casa do senhor? Divaldo Franco também teve. O senhor conheceu pessoalmente, ele veio na casa do senhor. Ele veio também uma vez aqui. Mas ele ficava mais lá na Undina. Porque o Divaldo não tinha ninguém que andava com ele, não. Tinha só um companheiro. Era baiano lá de Salvador, mas eu não lembro o nome dele agora, não. Onde o Divaldo ia, ele estava junto. Só andavam os dois. De avião para aqui, para ali, para aqui, para ali. E vendendo livro, porque ele trabalhava com o serviço de livro. E é onde ele chegava para fazer palestra e fazer o mostruário de livro espírito, que também psicografava, né? Para vender livro. E vendia. Mas eu não lembro o nome dele agora, deixa eu ver se eu lembro. Divaldo. É o Divaldo Franco. Ele tem um outro. Divaldo Pereira Franco. É, Pereira Franco. É. Mas ele não, desse outro companheiro dele, não lembro. Não lembro. Era Gonçalo. Não lembro o nome, não, Gonçalo. É. O senhor é o espírita mais antigo de Araguari, então, né? Atualmente era o seu Valdemar, aquele que foi gerente da Pernambucana, né? Valdemar. Ah, tem o seu Jair, né? Tem o seu Jair, mas o seu Jair depois, é mais tarde, é que ele. É, em idade é ele. Ah, verdade. Mas depois que ele começou a ser espírita foi depois de mais tempo. Agora, de espírita, não, eu sou espírita desde minha mãe. Quando ela já era minha mãe, ela levava no centro, né? Eu ia fui para a casa dela e no ano de 1928, quando minha mãe faleceu. Exito. Aí o senhor Jair, eu não sei quando que ele começou a doutrina, não. E é um amigão, se ele está bem, tá bom de saúde, né? Tem mais de 100 anos, né? Tem 103. Outro dia ele me telefonou. Então. Seu Nor, tem uma outra importância que o senhor
tem na vida. Fui participar no filme Irmãos Naves. O senhor participou desse filme? Participei. Esse filme foi rodado em 1967. O que, que o senhor fez no filme? Eu fiz o papel do delegado Ismael Nascimento. Aqueles fatos eu participei. Eu dei muitos subsídios para os escritores do livro, do filme, né? E de alguns livros que foram escritos a respeito da vida do personagem, né? Que era o pessoal, os irmãos mesmo? Não, os irmãos Naves. Os irmãos Naves foram condenados por um crime que eles não fizeram, né? Eles não fizeram esse crime. E foram condenados. E torturados, né? Torturados. E aquele crime foi uma coisa. Foi um. Não sei. A gente até hoje ainda tem dúvidas como é que aconteceu aquilo, né? Torturaram a família deles, né? A família, mãe, né? As mulheres. Teve uma dona, uma senhora, ela chamava, acho que Tervina, era o Sebastião e o outro irmão dele era o Joaquim, era a mulher do Joaquim. E o neném, ela estava amamentando e secou o leite, porque ela foi presa, a mulher dele, e ela não tinha culpa nenhuma disso, né? E ela, pela emoção, secou o leite. E naquele tempo não tinha, eu acho que eles não tinham dinheiro para poder comprar, ou então não tinha ainda esse processo de leite em pó no tempo de hoje, né? Mas aqui foi em 1937? 37? Foi em 37 que se deu aquilo, né? Foi em 37? Foi o Estado Novo, Getúlio Vargas, né? É, exatamente. Naquele tempo, talvez, eles moravam de vir com muita dificuldade, tanto o Sebastião como o Joaquim. Eles viviam trabalhando com uma carroça, quando surgiu o mercado nessa época, e trazia as coisas para vender no mercado, para vender ali naquele lugar ali. Onde, até hoje ainda usa fazer isso, né? Nos dias de maior frequência, eles também faziam. Ah, foi um tempo difícil aquela época, né? Mas os Naves fizeram o trabalho, foram presos injustamente, depois foi absolvido, porque o tal de. Aqui foi uma coincidência. Aqueles caras que. Ele fugiu com o dinheiro do pai, né? Dinheiro do pai, que ele fugiu para Mato Grosso e naquele tempo acho que era 36 mil reais. O rapaz, eu não lembro o nome dele agora. E era para comprar os. E ele fugiu para Mato Grosso, de Mato Grosso ele teve até no Paraguai ele teve. E por lá ele ficou um tempo. Mas depois ele apareceu aí, mas nessas alturas as pancadarias e a coiseirada toda, ninguém contou que ele tinha voltado. Aí tinha um cidadão aqui em Araguari, chamava Elias Dari, ele tinha um posto de gasolina, e ele foi em Belo Horizonte, na volta ele voltou de carro e passou em Monte Carmelo. Então ele entrou num bar e conhecia o cidadão, chamado Benedito. Aí, Benedito estava lá no bar bebendo cerveja lá com o cara. Ele não falou nada, só chegou em casa, procurou o delegado. Olha, seu fulano, vocês prenderam tanta gente aí por conta disso. E o Benedito tá lá e contou a história. Aí foram lá buscar ele. Delegado foi de noite ainda, chegaram lá, ele estava numa fazenda lá no, na casa do pai dele, ele está na casa do pai dele lá assim, foram atrás, eles foram jogar truco, não sei o quê, foram atrás, aí chegou e disse que teve até uma cena que a pessoa, soldado junto, né, e ele estava dormindo, ele bebeu umas pingas, jogava truco lá. Foi na fazenda de noite. Aí quando ele viu uma pessoa com a lampião assim, e ele acordou, não, pelo amor de Deus, não me prende não. Falei, não, ninguém quer te prender não. Só quer te levar para você esclarecer algumas coisas, né? O delegado.
Aí ele veio, já veio no carro. Aí contou a história toda, inocentou os dois irmãos, não tinha nada com a história, né? O cara é que fugiu com o dinheiro e não contou pro pai. Depois ele veio sem o dinheiro, mas o pai não contou nada. Porque ficou com medo, né? E ficou vamos dizer assim, no anonimato, estado de Benedito. Se não fosse o senhor Elias Dardes ter reconhecido ele, porque eles tinham comprado um caminhão lá, os irmãos Dardes tinham comprado um caminhão usado deles lá. Ele conhecia. Conhecia o cara que vendeu, que comprou também. Conheceu ele, mas não falou nada, não. E recontou para o delegado, falou, fulano está lá em Monte Carmelo. Aí foram lá buscar ele, estava lá na fazenda do pai. Procurou ele na casa de uma mulher lá, não estava, estava na fazenda do pai, foram atrás dele. Atrasei e trouxeram. Aí apareceu, esclareceu o crime todo. Foi libertar os irmãos lá, não tinha nada. Um já tinha até morrido na penitenciária. E o outro irmão, que foi o Sebastião, ficou, recebeu uma indenização do Estado, que deu um crime. Ele comprou um caminhão, depois trabalhou algum tempo por aí, depois morreu, não sei. A família dele está por aí ainda. Tem um filho que chama Rui Naves, você sabe quem é? É advogado, acho que mudou para o Berlândia. Tinha família aí. Doutor, e a maçonaria? O senhor é maçom? Eu sou maçom desde o ano de 1951. E qual loja? Eu casei, eu, não, de 53, eu sou maçom desde o ano de 1953. Qual loja? Eu sou da loja União Araguarina. Eu fui membro da loja União Araguarina, ainda sou. Não, União Araguarina não. Com a saída minha lá, nós fundamos uma outra loja. Então eu fui venerável lá por 8 anos. Fui venerável lá também por 2 anos, reeleito. Empunhei balete 12 anos de maçonaria. Eu sou maçom, atualmente eu sou o maçom mais antigo. De Araguari? De Araguari. Talvez depois, até do estado de Minas Gerais, não é não? De quem? O senhor deve ser o maçom mais antigo de Minas Gerais. Ah, eu acho que do estado não. Do estado que não. Não. Eu acho que a maioria já morreu. Aqui em Araguari era o seu Valdemar, que foi gerente da Pernambucana. Mas ele já morreu, que eu entrei em 53. E sou maçom, membro ativo até hoje. E o grau do senhor qual que é? Eu sou o grau máximo, entendeu? 33, né? A idade do Cristo. Eu sou o grau máximo. Tem tudo quanto é diploma, tudo. Eu tenho uns 10 quilos de medalha de maçonaria. Eu já te mostrei? Eu já vi. Eu tenho uns 10 quilos de medalha, diploma, que era considerado isso aí. E eu não sei a quem que eu vou deixar aqui. Quem é que vai querer aquilo, hein? Então, o senhor Nori, o senhor frequenta a Academia Araguari de Letras? Frequento. Eu sou membro da Academia de Letras e, engraçado, é que eu não lembro a data agora, se ele perguntar quando é que eu entrei para a Academia. Eu não sei, não guardei. O senhor é ativo até hoje, né? É, nós já fizemos, eu ajudei a fundação do Candário Espírita com o senhor Adolfo, fizemos muito teatro, escrevi muitas peças teatrais que foram apresentadas lá, especialmente comédias. No campo espírita eu fiz muito trabalho espírita. Eu não gosto de falar porque fica muita, parece muita presunção, mas eu já fiz, ajudamos a fundar aquele do Candário e fizemos muita promoção de automóvel, vendendo rifa, vendi tantos bilhetes de rifa. No Rio de Março teve uma época que nós fizemos, eu vendi 149 bilhetes de rifa numa promoção lá do Candário. Não vim demais porque eu não tinha bilhete. Teve um dia, teve uma pessoa que comprou rifa aqui em Araguari e comprou rifa lá em Uberaba. Passou por lá, uma pessoa ofereceu o bilhete, ele comprou e era uma rifa lá. Ele ganhou 2 carros num dia só, era o mesmo número. Ele falou, se você tiver o seu número assim, eu compro. E tinha. Aí ele comprou e deu o número que ele queria. Ele ganhou um carro lá e ganhou um carro aqui. Que nós fizemos promoção do esse carro. Esse é sortudo, hein? Ele ganhou aqui no Odil, você sabe. Doutor, pra gente finalizar a entrevista, o que o senhor queria deixar de mensagem?
Eu gostaria que deixar a seguinte mensagem, que as pessoas, segundo penso, deveriam ser hospedadas, não querendo fazer nenhuma apologia ao meu caso. A pessoa não precisa ser diferente de ninguém, basta ser uma pessoa simples, honesta, cumpridora de deveres e que não tenha nenhuma queixa em lugar nenhum. Quando se falar dele, se não puder falar de bem, não fale de mal, porque eu toda a vida me pautei nesse regime. Nunca fiz nada de virtude, não, fiz as coisas possíveis, mas ninguém tem nada para me falar, isso, se fizer, está me caluniando. Não tenho nenhuma queixa, nunca fui preso, nunca dei parte de ninguém, ninguém nunca me prejudicou em nada, quando prejudico também levo aquilo na boa e tá levando. A gente tem que ter essa maneira, né? Não fizemos nada, mas também não desejei nada de mal para ninguém. Cada um leva a sua vida. Tem um caso que eu sei, um caso triste que houve, mas esse eu não vou contar não, que ainda tem personagem por aí, mas não foi comigo não. Aconteceu, depois eu vou te contar aqui, mas não precisa ficar registrado aí não. Não foi com meu sogro, mas depois eu te conto esse caso aí. E Jesus Cristo, o que, que é para o senhor? Hein? Jesus Cristo. Jesus Cristo. Ah, falar de Jesus Cristo. Mestre Jesus é o filho legítimo de Deus, né? Nós somos irmãos e ele também é nosso irmão, mas é o nosso mestre por excelência. Ninguém sabe falar quem é o Cristo vivo, redivivo, e que todos os fiéis deveriam ter vivo no coração e seguir os preceitos que ele nos deixou maravilhosos em todos os sentidos e, no fim, passar por aquele crivo tão terrível. O que é bem a humanidade? O que é que fizeram com ele? O que que fizeram com aquele homem? Vem dar uma palavra de amor e paz, né? Perdoa-lhes, Pai, não sabem. Foi uma das sétimas palavras, nas finais dele, né? Minhas tuas mãos, perdoa-lhes, Pai, não sabem o que fazem. Foi uma delas. Nas tuas mãos entrego o meu destino. Mãe, eis aí teu filho. Mulher, eis aí tua mãe. Ele falando lá para as pessoas que assistiram, que Cristo maravilhoso, mestre. Quando fala do mestre, até hoje emociono. Que exemplo que a humanidade nos dá em crucificar um homem no açoite e pregar numa cruz com um prego nas mãos e nos pés para morrer por inanição. A humanidade não presta, não. Com a lança no coração, né? E que é isso? E que é isso? E que é isso, senhor? Fazer o que fez com Jesus? Aqueles passos que só faziam bem em favor da humanidade, só andou em favor da humanidade, viveu apenas 33 anos, né? E condenado pelo próprio povo dele, né? Pois é, pelo próprio povo dele, né? Mas aquilo foi um processo infamante, terrível, né? Isso não há... É a humanidade, né? E a gente, infelizmente, é membro dela, né? Mas nós temos que viver no meio dela, né? Uhum. Fazer o quê? Quem é que vai modificar? Exatamente. Então, agradeço a participação do senhor Honor.